for the next battle. Vamos lá! Eu vou chutar sua bunda até o inferno! Tanoshimasete kureru no daru? Round 1. Fight! Round 3. Fight. Ha! Você está me dando sono. Vamos lá! Round 1. Fight! Ha! Round 3. Fight. Yeah.
get some. How dare you? Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round one. Fight. Round three, fight.
Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem.